여기 que eu tô sem nenhum bebê. A outra vai ficar rindo lá agora. Só uma zona. Mas ela volta, não volta? É com ela, mas volta, não volta?
sai. Vamos. Tá. Pode mexer. Beleza. Beleza. Ai, caraca. Ah, cadê minha? Ô, Beatriz, cadê a caneta do pai? Cadê a caneta do pai que tava aqui no caderno? Ah, pegou minha caneta, mano.